Hey, amigos, aqui é o GodNot trazendo mais um vídeo de Cube Worlds. E eu estou aqui numa nova cidade, num novo distrito também. Estou aqui no distrito dos negócios, Trade District, onde eu faço aqui negociações que vendem armaduras, espadas e tudo mais. Estou em Galan City e eu estava aqui farmando, né? Cortando aqui o abacaxi que eu consegui ao redor dessa vila, desse distrito. Que tinha muito abacaxi, eu peguei mais de 50, que é o limite aqui de pegar, né? Aí agora eu tô farmando aqui as minhas. Será que eu posso fazer mais do que isso? Ou tem que fazer de um em um? Talvez deve ser só de um em um por enquanto, né? Então eu tô fazendo aqui porque ele regenera aí 100 de HP. E isso vai ser muito útil pra mim estar aí caçando, passando de level, que eu preciso passar de level, que eu quero distribuir para os meus atributos. Não vi ainda se tem, mas eu sei que tem skills. Eu preciso porque eu vou mostrar pra vocês o porquê. Eu preciso utilizar algumas armaduras, eles precisam de... eles requerem, né? Eles pedem alguns requerimentos de força, de power, né? Pra tá utilizando aquela tipo de armadura ou espada. Estou aqui fazendo aqui, picotando aqui minhas abacaxis. Beleza, acabou. E agora eu vou ver quantos eu tenho. Aqui, eu tenho esse equipamento, só que eu preciso de poder 14, né? E ele tem armadura armor 6. Resistência 5, HP 6.4, e é bom, né? Eu não tô utilizando nenhuma gloves, nenhuma dessas, nem sei o que é isso, deve ser algum capacete, eu acho, ou deve ser luvas, né? Não sei, gloves pra mim é luva, mas eu já tô com uma aqui, devia mostrar, né? Ah não, isso aqui não é não, isso aqui deve ser, ah não, isso aqui deve ser ombreira, é ombreira, isso mesmo, desculpa galera. Então eu tenho algum pote aqui, vou colocar esse aqui. Como eu faço pra colocar lá? Deveria colocar aqui, mas beleza. Não vai dar pra pôr. Tranquilo. Eu tenho bastante item aqui para alquimia, né? E também tem aqui que eu encontrei um cereal bar, que é para dar pro animalzinho que eu encontrar. Eu preciso aprender todas essas coisas de... conquistar pets. Caramba, sem querer eu tomei pote, velho. Mas beleza. Aqui, ó. Esse daqui é a Klein, humana. Ela vende bomba. Fórmula. Oh, ela vende algumas fórmulas, hein? Ah, entendi. Só que. Vamos ver, porque eu tenho que ver o que é último pra mim, né? E é bem baratinho. 300, deve ser cents, deve ser gold, silvers e... ah não, é bronze, né? Ouro, prata e bronze. Vamos ver aqui. Eu não sei pra que serve isso por enquanto, então vou deixar isso aqui de lado. Vou mostrar pra vocês onde vende armadura aqui. Esse distrito é bem grande ali, ó. Fica a plaquinha bem ali do lado, informando que ali é onde ela vende armadura. E aqui ela vende, né? Eu estava vendo aqui que vende capacete. Capacete não, é armadura, né? A vestimenta. Só que isso daqui, ó, eu preciso tudo de atributos. Power, power, power. Tudo ele pede power. E eu preciso passar de level, né? Pra mim conseguir adquirir esses tipos de armadura. Então, como eu não tenho level ainda, eu tô no 1. Eu não vou me apressar muito ainda de conseguir essas coisas. Ali vende arco e flecha também. Vende espada. E é bom saber que aqui é um distrito de negociações. E aqui já estamos aí, ó, já pulamos para o distrito da aventura. E o Khan, ele tá falando aí pra, tipo, usar, né, bombas. E que deve ser alguma coisa de treinamento. Como que eu sou bom? Só no meio, ó. Vocês têm ideia, galera, eu tava matando, eu tava... nada de especial. Eu estava lutando com um cara e... olha, pet, distrito dos pets, que legal. E eu tirei 104 do cara. Foi o hit mais alto que eu dei. Foi bem interessante. Olha, temos aqui um espantalho, um gatinho. Ah, eu queria ter um pet, mas por enquanto não dá. Mas beleza, né? Em breve aí eu sei que vai dar pra ter um pet. Pumpkins! As abóboras, vamos pegar bastante abóbora aqui. Que é o limite é 50, vocês vão ver.
Legal, é tipo vários distritos em um só, né, em Galan City. Olha lá, já não tenho mais como pegar, porque o limite é 50. Opa, deu um bugzinho aqui. Ó, eu peguei aqui 50, né? Vou mostrar pra vocês, ó, 50. Vai ser bom porque eu vou utilizar isso depois, né? Eu posso recolher 50 de cada item, então o limite de cada item para recolher é 50 de cada, sim. Vamos pegar essa. Sei mais, né? Como eu estava falando. Ali já tem um bicho, aqui é o Cule. Ah não, o Cule é um cachorro. Cule é o cachorrinho. Ei, Cule. Au, au. Cara, eu gostei muito daquele mapa ali, ó. Tá muito bem feito esse jogo. Por tá alfa, eu não encontrei nenhum bug ainda. Sério mesmo, não encontrei nenhum bug, nada assim de. Por tá alfa também, acho que o cara. Ele. Pra ter colocado em alfa, em venda, assim, ele deve ter prestado bem atenção nos detalhes, porque demorou bastante para ter lançado esse jogo. E se eu não me engano, é a empresa dependente, independente, né? Alguma coisa assim. Que ele fez sozinho, se eu não me engano. Me corrija nos comentários. E aqui, galera, que eu queria mostrar pra vocês, ó, que eu posso dormir, aqui é tipo um acampamento. Eu não sei se eu mostrei no outro vídeo. Eu devo ter mostrado sim. Mas que você corre algum risco aqui? Um exemplo, tá, tem um elfo ali, vocês viram, né? Opa, que é isso aqui? Tem um elfo ali. E ele pode te atacar enquanto você estiver deitado. Você vai estar deitado, tipo, enquanto isso você vai estar sonhando e vai mostrando assim as lutas que você teve durante o seu sonho. Não vai mostrar o sonho, mas vai ficar tipo os sons. Olha aí, galera, eu que consegui, cara. Mas o de bumerangue. Ah, um bumerangue. Vou pegar e vamos ver. Vou ver se ele é bom. Vou utilizar esse bumerangue. Vamos ver se o especial dele é interessante. Ele parece ser bem rápido, hein? Especial. Opa, Bunny, vamos. Nossa! Nossa! Mano, não é bom esse boomerang, ele é ótimo, velho. Pensa num item ótimo que eu encontrei. Foi o boomerang. Isso, velho. Vocês têm ideia? Eu adoro esse tipo de arma que faz esses combos assim de ataque. Nossa, que susto! Eita, pior. Hakon. Hakon, se eu não me engano, é. É chinchila? Não. Rakon. Não lembro não, mas eu não vou mexer com ele porque ele tá em vermelho. Se ele tá em vermelho. Ah, os grupinhos. Ah, os grupos dos lizards. Deixa eu falar com eles. Eu amo a natureza. Ele tá falando que as dungeons são realmente perigosas, né? Pra mim tomar cuidado. I love sailing. Eu não sei o que é sailing. Mano, é muito da hora esse bumerangue, velho. Vamos subir essa montanha gigantesca aqui. Que às vezes pode ter alguma coisa boa, né? Nossa, logo. Nossa, um ogro. Olha o tamanho daquele ogro. Nossa, não vou nem me meter a besta de. Nossa senhora. Opa, opa, opa. Au. Shiri. Shiri. Opa! Depósito de Iron, que da hora. Nossa, acredito que eu encontrei isso, velho. Olha, aquela plantinha, ela tipo ilumina, né? Que da hora. Eu não sei se esse jogo ele escurece, mas tô com a sensação que ele escurece sim, porque ó, tá em fim de tarde. Scrub. Melhor item que eu encontrei até agora, mano, sério. Apesar que eu gosto daquela flecha, mas mano. Esse daqui é só você jogar e ele já faz vários combos assim de 2, 2, 2, 2, 2. Eu preciso encontrar uma outra vila, galera. Eu não devia ter saído daquela vila, eu devia ter deixado dormindo. Porque. Eu vou abaixar um pouco, que talvez deva estar muito alto ainda.
deixar em 30% tudo. Aí, tá ótimo. A última vez que eu apertei shift pra correr, ó, ele anda com shift, ó. Ele não corre. Opa! Escutei barulho de luta, hein. Galera, acho que tá na hora de eu comer alguma coisa, porque eu tô com... Tô com o sangue pouco, né? Eu apanhei. Olha lá. Ele continua enchendo, até encher os 100 de HP. Eu não vou pegar tudo também que eu encontro, porque senão já é... vai ficar enjoativo. Vamos explorar aqui, né? Vamos ver o pôr dos... Opa! Ou... Oh. Nossa, o nome desse bicho. Mano, esse. Sério, eu gostei muito desse boomerang, velho. Curti demais, vocês não têm ideia. Beleza. Opa, Shepherd. Nossa. Ele já. Um pouco forte, ó. Nossa, fiquei com dois bumerangue. Fiquei com dois bumerangue, galera. Se vocês viram, Terry. Falta muito pouco pra mim upar, hein, galera. Só que eu vou ter que... M2, ah, o especial dele é dois bumerangue, por isso que dá aquele combo forte. Comer alguma coisa pra recuperar minha vida de novo, né, porque... Não posso morrer não, tá bem interessante essas brigas que eu estou tendo com os bichinhos. Olha, encontrei um cat. Gato selvagem. Morra. Falta mais 10 de XP só pra mim upar, hein. E eu vou pro level 2. Eu tô doido pra ver como que é que passa de level. Mais umas voltas por aqui. Eu vou comer de novo porque eu quero deixar meu sangue 100%. Olha o tamanho daquele ogro, velho. Aquele ogro, mano. Eu tô doido pra atacar ele, vocês não tem ideia, galera. Só que, meu, acho que uma porrada daquela madeira deve... Red Shilling. Nossa, uma beterraba. Uma beterraba, matei uma beterraba. Olha ali, um grupinho de gnome. Que é isso? Nossa. Morri, que pena, morri, hein. Caramba, galera. Mas beleza, beleza. Morri, mas não faz bom não. Agora ele vai dar uma renderizada no novo mundo. Mas espero que vocês tenham gostado, galera. Foi isso por hoje. Mostrei os tritos pra vocês e vou mostrar um pouco mais. Até a próxima. Eu já vou estar level 2. Um grande abraço do GoodNot, vou saber um pouco mais sobre desviar. Ah, apertei de novo, meu, não acredito. Tô gastando meus potes. Mas beleza, vou ter que aprender aqui bastante, né? Eu já aprendi sobre os controles, isso foi bem legal. Encontrei o bumerangue. Tomei o pote de novo. O lado bom do pote é o seguinte: você pode estar tomando ele e correndo ao mesmo tempo. E eu vacilei em ter feito aquilo. Mas aqui eu só preciso encontrar esse Water Flask. Que eu preciso saber como faz um Water Flask. Para mim fazer um Water Flask, eu preciso de Glass Flask. Entendi. Eu vou aprender ainda, vocês vão ver. Então até a próxima, galera. Um grande abraço e até daqui a pouco com mais vídeos de Cube World. Um abraço e falou!